see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Do meu campo! Lindo Negueba! Bola tá alta! Hendrick! Que é isso? Gol! Olha aí, vamos ver de novo ele que faz a pinta! Hendrick, golaço! Hendrick, golaço! Que toque! Gol!